Olá, meus amigos, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal do Instinto Selvagem Adventure. Hoje você vai conferir o penúltimo vídeo gravado durante o monitoramento ambiental na época de 2015, lá no Parnamapinguari. Toda esta engenharia que você está vendo agora foi por conta da alagação que houve na época de 2015, onde toda essa lâmina d'água parada sobre o Rio Madeira, entre as duas usinas, houve uma decantação do sedimento que vem na água do Rio Madeira, e então causou um tamponamento na boca dos rios que deságua no Rio Madeira. O que, que aconteceu? Uma proliferação desenfreada da vegetação aquática, que impossibilitou o acesso da equipe de monitoramento. E agora o maquinário vai limpar, nós vamos acompanhar para depois então nós subirmos o Rio Flórida para então concluirmos o monitoramento ambiental. Agora nós vamos entrar no Rio Flórida e acompanhar o trabalho de uma empresa que está fazendo a canalização do rio, que com a enchente cometeu toda a navegação, tampou aí a frente do rio e muitas árvores caíram. E agora tem uma empresa aí com uma embarcação aí dentro fazendo essa limpeza para facilitar o acesso aí das equipes que fazem a fiscalização. Vamos acompanhar agora um pouco desse trabalho. Vamos lá? Chegamos até a balsa que está fazendo a limpeza da canalização do Rio Flórida. As embarcações menores e o rebocador vão até a divisa do arrozal com a macrópia e o aquapé. E daí eles passam a funcionar o motor, dá toda a força no motor com a proa ancorada amarrada numa árvore, de forma que joga todo o vegetal para perto da máquina. E daí a máquina, com uma concha já totalmente acoplada para isso, vai catando e jogando em cima da balsa. E com esse tipo de atividade eles estão conseguindo limpar todo o canal, toda a extensão do Rio Flórida. É claro, isso vai favorecer a fiscalização. Segundo eles, isso é resultado de uma pesquisa para erradicar também um pouco da praga dos carapanãs. E também vai facilitar o acesso pelos infratores. Mas para isso, nós estamos aí a posto. Então, uma missão bem complicada, porque trata-se de um terreno totalmente íngreme, difícil acesso. Aqui os equipamentos todos engenhariados aqui com esse fim, exemplo dessa concha, tudo acoplado, um equipamento feito para atender essas necessidades. Então a máquina fica trabalhando praticamente sozinha e com o operador em cima da balsa, e as demais equipes dando apoio com salva-vidas e duas embarcações. Viu só? Quanta dificuldade, né? Mas tudo isso já estava previsto nas medidas mitigadoras, né? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo e não se esqueça de se inscrever aqui embaixo e deixar o seu like. E no próximo vídeo você vai ver só o que nós conseguimos encontrar aí para cima. Verdadeiros cemitérios de carcaças de pirarucus e de jacarés. Tchau e até o próximo vídeo.